Preparado? Correto. Eu. Sim. Preparada? Vou fazer. Correto. Caçadora. Olá. Preparada? Vou executar. Olá. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Olá. Preparada. Correto. Construtora. Qual é a caçadora? Prepara. Construtora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Eu vou. Sim. Correto. Preparado? Now that I can see where your explorer is headed, I know your entire plan. Correto. Eu vou. Qual é a sua ordem? Qual sim, caçador? Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Corra, caçador, caçador. Qual é a sua ordem? Preparada? Preparado? Sim. Correto. Olá, caçador, caçador. Sim, vou fazer. Caçador. Correto. Caçador. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Aduzadi. Aisu. Aduzadi. Olá, linhador. Por qual? Sim, linhador. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim, caçador. Caçador. Preparado? Correto. Olá. Qual é a sua ordem? Assalariada. Sim. Preparado? Sim. Usa carga. Preparado. Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. Sim. Caçadora. Qual é a sua ordem? Preparado. Correto. Caçador. Caçador. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Correto. Eu vou. Olá. Vou fazer. Sim. Preparado. Correto. Sim. Vou executar. Agora. I think by building that trading post, you have stretched your resources just a little too far.
Qual é a construtora? Lenhadora. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Vou executar. Preparada? Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Caçadora. Olá. Olá. Vou fazer. Vou fazer. Vou executar. Sim. Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Alô? Vou executar. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Correto. Sim. Sim. Olá. Vou executar. Qual é a sua ordem? Preparado. Qual é a sua ordem? Caçador. Qual é a sua ordem? Preparado. À luta. Qual é a sua ordem? Sim. Vou. À luta. Sim. Vou atacar. Preparado. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado. À luta. Sim. Caçador. Qual é a sua ordem? Qual é a sua... Sim. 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 Preparado. Sim. Qual é a sua... Vou fazer. Preparado. Sim. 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 Atacar! Vou estar preparado! Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Atacar! Eu vou... Sim. Atacar! Atacar! Qual é a sua ordem? Preparar a sua ordem. Atacar! Sim? Vou atacar. Preparar a luta. Olá. Caçador. Preparar! Atacar! Sim! Atacar! Sim! Vou atacar. Qual é a sua ordem? Sim! Atacar! Cuba, sim! Correto! Eu vou... Preparar! Qual é a sua ordem? Atacar! Sim! Eu... Atacar! Sim. Qual é a sua? Vou fazer sim! Vou atacar! Preparado! Qual é a luta? Preparado! Sim! Atacar! Qual é a sua ordem? Sim! Qual é a sua... Atacar! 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 Preparar! Vou atacar!
pessoal. Sim, breve, vou escutar. Sim. Sim, sim. Prepara. Sim. Olá. Correto. Olá. Correto. Sim. Lenhador. Sim, lenhadora. Preparado? Sim, sim. Caçadora. Qual é a... Caçador. Caçador. Olá, caçadora. Preparada? Assalariada. Preparado. Assalariado. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Voice. Caçador. Caçador. Preparado. À luta. Qual é a sua ordem? Preparado. Atacar! Sim. Correto. Sim. Vou escutar. Sim. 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 Qual é a sua ordem? I'm sure I'd be able to conquer you.